Mundo! Mundo? Sim, não é só Portugal que nos vê. Ah, pronto, universo. Ainda ontem, Banda Jorge, passei por lá, estava lá uma televisão ligada. Conheceram-te? Na... Sim. Não, não acredito. Bom olha dia, lá Marta. Quem vem. Bom dia, Marta. Tudo bem? Tudo bem? Olha tão de mão casal mais lindo. Olha tão de mão dada. Ah, ela está. Há quanto tempo é que vocês estão juntos? Sete anos. Este ano faz oito. Oito anos e oito. Conheceram-se a trabalhar. No I Love It. Aqui na TV. Aqui na TV. E foi logo assim um... I Love It. Bateu o olho no olho e foi logo. Sim. Gostei. Foi com um degradê, mas sim. Foi. Claro, foi. É a relação como tem que ser. É, devagarinho, não é? Né? Step by step. Ora bem. Se calhar até foi culpa da minha sogra, porque depois. Por quê? Porque a seguir eu continuei a trabalhar com a Carla. Sim. Na peça da Caixa Forte. E depois foi uma maneira também de estar sempre a conviver com a Marta e aí pronto. Eu tenho a mania de andar sempre nos ensaios. Sim. Da mãe, do pai, etc. E então, desde miúda. Mas também estava lá este galã. Ela ia lá, se calhar, já para... Era uma desculpa. Era durante uma... É um assunto muito importante. Quando ele, olha, quando ele foi assim, é porque vê lá que esquisse. Ainda durante... estamos a tempo de ir embora. Não. Ai, não, começou. Deixa eu dar que tenho a dizer. Estou a 17. Estás a 17. É atenção. A minha atenção sobe e desta. Está a 17. Olha o que eu podia dizer. Durante a pandemia, descobriste alguma coisa no Frederico que não conhecias? Não. Ah, que fez, aprendeu a fazer pão. Então, vês? Pão, até me saiu um bocadinho com sotaque, mas é pão. E tu, Frederico? Fiz bolos leves pela primeira vez. Ai, sim. Adoro. Era uma coisa que eu queria fazer e olha, fiz. E o que é que ias dizer? Se eu descobri alguma coisa na Marta? Sobre a Marta? Não, também não. No confinamento, não. Não, olha, juntámos-nos mais. Ah, sim. Mais uniram-se mais. Sim. E as crianças em casa, em termos de confinamento? O primeiro foi muito divertido. Eu gosto de ter tempo para eles, mas são pequeninos. Eu também gosto do confinamento. Deus me perdoe. Eu também gosto. Pronto, sim, mas com duas crianças pequeninas... E já não gosto. Assim, nós sempre gostávamos de estar em casa, no nosso lar. Somos caseiros. Portanto, claro que passamos mais tempo, né? Temos que arranjar mais brincadeiras com eles. Pronto, foi, mas ao mesmo tempo também foi engraçado, porque eu estive grávida, fui trabalhar, e de repente olha lá, tempozinho aqui para nós. Pois. E foi rico, foi proveitoso, tirámos o maior partido disso. Porque nós vamos trabalhando, fazendo... Oh, Alda, estás bem, filho? Ah, credo. Bom dia, linda. Olha, Alda, trouxe... Queres um chazinho, Alda? Não, muito obrigada. Um café? Também não. Um whisky? Nada. Um whisky? Então pronto, entretanto, já aí vamos, Alda. Camarão, queres camarão? Não lhe ofereço, que é capaz de aceitar. Não, mas está a ficar bonito.